abastecimento da cidade, as suas ofertas. Olha a facilidade, supera a geladeira a partir de R$10, vem embora. Facilidade de promoções aqui na loja, embora. Muita variedade, facilidade de promoções, tudo é com o direito da cidade. As suas ofertas, você encontra aqui na loja, embora. Você vai comprar na loja pelo menor preço da cidade. Vem na loja.